Feliz Natal! Este é o trem de Natal da MRS. Tenham todos um feliz Natal. E dia 20 estaremos de volta. Obrigado por avisar. Eu tenho um grupo aqui que é uma terra de Natal. Feliz Natal! Eu tenho esse grupo. Feliz Natal! Como que funciona? É só adicionar o seu nome. Feliz Natal!
Olá pessoal, esse aqui é o trem da MRS Logística, é o trem de Natal, que segue aí sentido Rio Grande da Serra, boa? Esse trem que agora guarda cruzamento. Legal, né, pessoal? E tá aqui o trem da MRS com a locomotiva AC7356, líder aqui no trem. Estamos aqui no pátio do Itapeti. O trem provavelmente aguarda cruzamento com outro trem aí, ou aguarda a liberação aí à frente, né? Aqui uma das novas AC44i, da renovação da concessão. É isso aí, aqui ó, AC44i. Ops! MRS. Boa? Isso aí, pessoal. Inscreva-se no canal, like no vídeo e ativem lá o sininho de notificações aí para não perder nenhum dos nossos conteúdos no YouTube. E aqui na página, sigam nossa página, participe aí nos comentários, fiquem à vontade. E tá aí o trem de Natal da MRS.